eu sei que o que aconteceu hoje não aconteceria em nenhuma universidade de Berlim, nenhuma universidade de Paris e nem São Paulo. Então, eu agradeço os que me chamaram para vir para cá e vocês todos. Espero ter muitos verões e invernos com vocês. A última vez que você pediu para falar, quando você inaugurou aqui, eu não conseguia nem abrir a boca, né? Tanta emoção. O silêncio falava tudo. Eu estava lembrando dos pajés, né? A África e os índios juntos, colados. Você trouxe a energia toda aqui, a força, o ensinamento. Só agradecimento. Profundo. Galera, eu lembro que eu também falei, aproveitem, é um momento único para cada um, quem sabe histórico. O que eu vi, eu não tinha visto antes, não. Então, a gente está aí para fazer isso mesmo, ficar perto um do outro, e é um prazer, assim, né, o Zete, o Márcio aí, parceiro, o Marcos, né, a Thelma, a Tânia, o Renan, a galera da EAV aí no maior relação respeitosa. Né? Então eu acho que o importante é isso. Né? E aos meus bichinhos, maravilhosos, lindos. É, né? Muito bom ter ficado com vocês esse tempo aí. Que... Então ninguém está só. Eu sou o fruto. Eu sou a semente daqueles que ajudou a construir isso aqui e que não tem direito. Vamos ficar acordados. No Brasil existe, sim, o preconceito e o racismo velado. Todos os direitos, principalmente a mim, é negado. Não é porque eu falo, eu não tenho medo. Sou negra, sou mulher, sou nortista. Acredite quem quiser! Mas pelos meus ancestrais estou aqui. Por eles vou gritar, eu vou chorar, vou sambar. Vou dançar maculelê, vou sambar, samba de roda, vou jogar capoeira e vou contar causos de ingresê. Muito obrigado para todos.